Fala rapaziada do Boa Vista TV, tudo bem? Aqui é o Jean, estamos aqui hoje, dia 1º de junho, viemos fazer a segunda bateria de exames para o coronavírus, né, para ver se está todo mundo ok, salientando também esse protocolo, o jogo seguro da FERJ, que a gente está tomando todos os cuidados, os médicos, a comissão técnica está aqui orientando a gente para que a gente possa voltar a jogar. Então é isso, a gente veio aqui hoje, fizemos todos os protocolos direitinho, estamos tendo todo cuidado, lavando as mãos, usando as máscaras e na esperança de que tudo isso possa voltar ao normal. Conto com a ajuda de todos vocês e vamos nos preparar porque se Deus quiser já já a gente está de volta, tá bom? Obrigado, um abraço, fiquem bem. Alô pessoal, estamos aqui hoje para dar prosseguimento a tudo aquilo que foi delineado no protocolo Jogo Seguro, para que possamos ter um retorno às atividades da maneira bem segura. Vale aqui salientar que nós não estamos ainda aqui no Boa Vista tendo nenhuma atividade de treinamento ou qualquer outra atividade similar. Porém, hoje vamos dar continuidade a bateria de exames que viemos realizando nos atletas, nos colaboradores e nos contactantes para garantirmos a integridade física e de saúde de todos esses que aqui vieram fazer e vêm vindo fazer esses exames para uma volta. Assim que os órgãos competentes derem a liberação, estarem todos num ambiente controlado e seguro.